Item de número 4, processos números 48500-00295-2015 e 48500-00619-6. De 2014. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações para aprimoramento da proposta referente à quarta revisão tarifária da Companhia Piratininga de Força e Luz, a vigorar a partir de 23 de outubro de 2015, e definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade de DEC e FEC para o período de 2016 a 2019. Relator, diretor Thiago de Barros Corrêa. O contrato de concessão de distribuição número 9 de 2002, que regula a exploração dos serviços públicos de distribuição de energia elétrica na área de concessão da Companhia Piratininga de Força Luz, a CPFL Piratininga, estabelece a data de 23 de outubro de 2015 para a realização da quarta revisão tarifária periódica da concessionária. As metodologias aplicáveis à quarta revisão são definidas no módulo 2 e 7 do PRORET, que tratam do cálculo da revisão tarifária e da estrutura tarifária e já contemplam as alterações do módulo 2 aprovadas em 28 de abril de 2015, por meio da Resolução Normativa 660. Em 27 de fevereiro de 2015, foi emitida a Resolução Homologatória número 1858, homologando os resultados da revisão tarifária extraordinária das concessionárias de distribuição de energia elétrica e os custos adicionais considerados na revisão tarifária extraordinária foram alocados como componentes financeiros, não alterando em regra as tarifas econômicas homologadas nos processos tarifários de 2014. No dia 26 de junho de 2015, a proposta preliminar da revisão tarifária foi encaminhada à CPFL Piratininga e ao Conselho dos Consumidores. No dia 3 de julho de 2015, o Conselho e a empresa participaram de reunião na ANEEL para apresentação de planilha de cálculo da revisão com os dados disponíveis até a data. A Superintendência de Gestão Tarifária, SGT, mediante a nota técnica número 181, de 14 de julho, submeteu à diretoria colegiada a proposta da revisão tarifária da CPFL Piratininga. E a Superintendência de Regulação de Serviços de Distribuição, por meio da nota técnica número 47, também de 14 de julho, apresentou proposta para a fixação dos limites para os indicadores de DEC e FEC dos conjuntos de unidades consumidoras da CPFL Piratininga para o período de 16 a 19. É o relatório. Procuradoria. Traço aqui de proposta de audiência pública para a revisão tarifária da CPFL. O fundamento legal está no artigo 29, inciso 5º da lei 8987, combinado com o artigo 3º, inciso 18, da lei 9427. A Procuradoria examinou a minuta da resolução homologatória sobre aspectos de legalidade e entende que a matéria está em condição de ser submetida à audiência pública. Então, para a revisão tarifária periódica das distribuidoras, que compreende o cálculo do reposicionamento tarifário, do fator X e da nova estrutura tarifária, o reposicionamento tarifário calculado para a CPFL conduz a um efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 12,39%. Sendo 6,5% em média para os consumidores conectados na alta tensão e 17,57% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. A diferença entre os efeitos de alta tensão e baixa tensão decorre da nova estrutura tarifária, que é redefinida no momento da revisão tarifária e que impactou mais intensamente os consumidores de baixa tensão pelo fato do custo de expansão da baixa tensão ter aumentado mais neste nível de tensão. O resultado da estrutura tarifária, mais do que compensou o aumento da tarifa de energia, TE, percebido no atual processo tarifário, em decorrência do aumento da CDE, da conta CR e da CVA Energia, cujos efeitos são normalmente mais percebidos pelos consumidores da alta tensão, pelo fato desses consumidores terem proporcionalmente uma participação maior de energia do que de fio em suas faturas. Então, o efeito médio de 12,39% decorre do reposicionamento dos itens de custo da parcela A e B, que contribuiu para um efeito médio em 4,23%, ao se ter como base de comparação, além dos custos da parcela A e B atualmente contidos nas tarifas, os custos que foram acrescidos na RTE mediante componente financeiro. E 2, da inclusão dos componentes financeiros apurados no atual processo tarifário com efeito de 13,97%. E 3, da retirada dos componentes financeiros estabelecidos no último processo tarifário, que vigoraram até a data da presente revisão e que contribuíram com menos 5,80%. O gráfico 1 apresenta esses efeitos, né, de subida e retirada.
Basicamente, há um aumento grande de encargos, com alguma queda de custo de transmissão e custo de aquisição de energia, e aí um componente financeiro relativamente pesado. Em relação ao reposicionamento tarifário, que consiste na redefinição das tarifas em nível compatível com a cobertura dos custos operacionais eficientes e com a remuneração dos investimentos prudentes, a tabela 2 apresenta os itens de custos reconhecidos nas tarifas, com a variação entre os valores atuais e os estabelecidos na revisão. A contribuição de cada item para efeito médio calculado e a participação de cada valor na composição da concessionária. Então, há uma variação relativamente grande em cargos setoriais, que contribui com 6,17. O custo de transmissão há uma queda de 9,6, o que contribui na revisão com menos 51%. No custo de aquisição de energia há uma queda de menos 3,2, o que contribui na revisão com 1,6. Em relação à parcela B, há um aumento de 0,9, que contribui com 0,17. Então, o reposicionamento tarifário ele totaliza o efeito aqui de 4,23%. Os efeitos financeiros, você tem um peso relativamente grande de CVA em processamento e dos encargos e da energia comprada. E você tem um efeito negativo relativamente significante também do encargo reversão da RTE. O total dos encargos, então, soma 13,97, e você tem uma retirada dos encargos de exercício anterior, que faz com que o efeito médio seja de 2,39. Então, essa tabela, essa leitura, basicamente é o que a gente encontra nos itens abaixo, né? Você tem uma descrição no gráfico 2 da variação do custo da energia, então tem uma queda... que o que puxa para baixo são os ajustes nos CCARs e alguma contratação bilateral, e o que seria para cima seria uma energia nova nos contratos por disponibilidade e a energia de Madeira e Belo Monte, que ela tem um efeito positivo, além das cotas, né, nesse exercício. A tabela 3 ela detalha a compra da energia, você tem os valores de cada contrato e o peso deles, né, conforme a variação deles. Então, dá um aumento da energia negativo, menos 4,33%. Com relação às perdas na distribuição, já aí no item 19, a abordagem adotada para a definição de perdas não técnicas é a da comparação do desempenho das distribuidoras em áreas de concessão comparáveis. O ponto de partida da trajetória de perdas é estabelecido, regra geral, pelo menor valor entre a meta definida no ciclo anterior e a média histórica dos últimos 4 anos civis alcançados pela distribuidora. O ponto de chegada da trajetória é estabelecido comparando o desempenho da distribuidora com outras distribuidoras que atuam em áreas tão ou mais complexas sob o ponto de vista do combate às perdas não técnicas e que têm um desempenho melhores. No caso da CPFL Piratininga, propõe-se que seja adotado como ponto de partida da trajetória de perdas não técnicas o percentual de 4,15 sobre o mercado de baixa tensão, que corresponde ao menor valor entre a meta definida no ciclo anterior e a média histórica da empresa. No que tange a meta para o final do ciclo, propõe-se a manutenção do percentual de 4,15 de perdas não técnicas sobre o mercado de baixa tensão, tendo em vista que a CPFL pratica perdas abaixo de 7,5 em relação ao mercado medido. E, neste caso, a metodologia não prevê o estabelecimento de uma trajetória, uma vez que a empresa já pratica um patamar de perdas considerado baixo. No que tange às perdas técnicas, essas foram calculadas levando-se em consideração as características do sistema de distribuição da concessionária, como pontos de injeção e consumo de energia elétrica e tipo de transformadores. O referencial das perdas técnicas é calculado como o percentual da energia injetada, e o valor calculado para a CPFL Piratininga informado foi de 5,53%, e será mantido constante em todos os processos tarifários subsequentes até a próxima revisão. Em relação à parcela B, cujos custos são administrados pela distribuidora, é o objeto no qual se opera a metodologia das revisões tarifárias periódicas. Essa parcela compreende os custos operacionais eficientes e o custo anual dos ativos. Desde a terceira revisão tarifária, o crescimento da parcela B na concessionária foi de 34,5%, em decorrência da atualização dessa parcela de custos nos reajustes pelo IGPM descontado do fator X e do crescimento acumulado no mercado desde a última revisão. A metodologia de definição dos custos operacionais eficientes
estabelece um método de comparação entre a concessionária para a definição do nível desses custos que são reconhecidos nas tarifas. A partir desta análise, é estabelecido um intervalo de custos eficientes que serve de parâmetro para os valores a serem estabelecidos ao longo do ciclo tarifário. No caso da CPFL Piratininga, a cobertura de custos operacionais presente nas tarifas é menor do que o intervalo inferior definido pelo método de comparação entre as distribuidoras. Como resultado, a metodologia prevê o estabelecimento de uma trajetória de aumento desses custos ao longo do ciclo, para que, ao final, os custos operacionais regulatórios alcancem o limite inferior do intervalo. No entanto, quando é realizada a comparação da meta com os custos reais da concessionária, a aplicação da metodologia resultou em uma relação superior a 120%, e deste modo foi necessário recalcular a meta de custos operacionais para compartilhar com o consumidor o valor que excedente a esse limite de 120%, que excedesse esse limite. O resultado final da análise foi um custo operacional considerado na revisão inferior ou atualmente existente na tarifa, contribuindo para uma redução tarifária de menos 0,07. O custo anual dos ativos é formado pela remuneração do capital e pela cota de reintegração regulatória. A primeira corresponde à remuneração dos investimentos realizados pela concessionária e a segunda considera a depreciação e amortização dos investimentos realizados e visa recompor os ativos afetados à prestação de serviço ao longo da vida útil. A respeito da remuneração do capital, houve aumento de 14,7% em relação aos valores hoje existentes na tarifa, o que representou um impacto de 0,69%. Essa situação adveio do aumento do WACC regulatório e da remuneração sobre os investimentos realizados com o recurso de obrigações especiais que teve início no atual ciclo de revisões. Referentemente à cota de reintegração regulatória, houve redução redução de 20,7% em relação aos valores hoje existentes na tarifa, o que impactou em menos 0,63%, quase anula o efeito anterior, né? A situação proveio do aumento da parcela B, superior aos efeitos do aumento da base bruta, combinado com a redução da taxa de depreciação de 3,71% para 3,56%. Tabela 4 resume os componentes financeiros considerados na revisão da tarifa. Então, não cabe aqui detalhar muito, basta a abertura da audiência pública, mas estão todos os componentes que totalizam um efeito de 13,97%. Então, o componente mais expressivo é, como dito, a CVA. No caso da CVA Energia, que é 11,58%, eu vou passar aqui direto para o fator X. Dois componentes do fator X são definidos no momento da revisão tarifária, o que trata dos ganhos de produtividade da atividade de distribuição, o PD, e o de trajetória de eficiência de custos operacionais, o T. O componente PD objetiva estimar os ganhos potenciais de produtividade de um distribuidor em função da produtividade média do setor, do crescimento do mercado e do número de unidades consumidoras da própria empresa. O valor definido no componente PD nessa revisão é de 1,246%. E o componente T tem como objetivo estabelecer uma trajetória de custos operacionais regulatórios quando a análise dos custos operacionais eficiente indicar a necessidade de revisão desses custos ao longo do ciclo tarifário. O componente T a ser considerado os reajustes subsequentes à CPFL Piratininga seria de menos 0,05%. E o outro integrante do fator X é o componente Q, a ser fixado os reajustes subsequentes. Esse índice almeja incentivar as distribuidoras a investir na prestação de serviço de boa qualidade e permitir que a qualidade da energia seja mais aderente às tarifas praticadas. Na aferição do nível de qualidade do serviço prestado, serão considerados indicadores de serviços técnicos e comerciais prestados por cada distribuidora. Deste modo, o fator X a ser considerado nos reajustes da CPFL Piratininga até a próxima revisão tarifária será de 1,241%, que deverá ainda ser somado ao componente Q, definido em cada processo de reajuste. O gráfico 3 e 4 apresenta a participação de cada segmento do custo da composição da receita distribuidora com e sem tributos. Então, aqui na nossa análise sem tributos, o custo da energia responde por 46,4%, o custo da distribuição 17%, o custo da transmissão 4,6% e o restante, 32%, corresponde a encargos setoriais, sendo o principal deles a CDE. Sozinha ela representa 27%. Quando considera-se os tributos, né, então o ICMS e o PIS/COFINS somam 25,9%, sendo o ICMS 20,7%. Aí a participação relativa dos demais itens cai um pouquinho, né, os encargos setoriais passam a ser 23,7%, a transmissão 3,4%, o custo da energia 34,4% e o custo da distribuição
12,6. Então, significa que na tarifa, lá na conta de luz do consumidor, 12,6 o valor vai para a distribuidora, o restante é para pagar os demais custos do sistema. O gráfico 5 ilustra a evolução nas tarifas B1 residencial nos últimos 9 anos, e em comparação com o IGPM e o IPCA. Então, a trajetória da CPFL Piratininga, neste momento, ultrapassa a variação acumulada do IGPM e do IPCA. Em relação à definição dos limites para os indicadores de DEC e FEC, o cálculo dos limites foi obtido pela aplicação da nova metodologia da análise comparativa aprovada pela ANEEL em dezembro de 2014, após a audiência pública número 29, e regulamentada no item 5.10 da seção 8.2, no módulo 8 do PRODIST. No gráfico 6 é apresentado o histórico da apuração e os limites globais propostos de DEC e FEC para CPFL e Piratininga. E em relação aos limites globais propostos para o período de 2016 a 2019, a redução média anual de 3,4% no DEC e de 3,6% no FEC. Então, em relação aos limites, né, o limite proposto do DEC e do FEC, então você vê a trajetória saindo de 2,29 e chegando em 6,36 para DEC, e no FEC 6,44 para 5,58. No gráfico 7 e 8 são apresentados os histogramas dos limites de 2015 vigentes e 2019 propostos dos conjuntos da CPFL e Piratininga. Verifica-se que a proposta para 2019 reduz a distância entre os limites dos conjuntos da concessionária, conduzindo a maior uniformização da continuidade prestada pela distribuidora aos consumidores. Então, em azul, a gente tem os limites de 2015 e em vermelho 2019, havendo uma concentração aqui na faixa do 7, né? Aumenta essa concentração, diminui a dispersão. Mesma coisa no gráfico abaixo, que é o histograma do DEC, do FEC, o 8 é do FEC. Então, para avaliar a consistência dos limites globais da CPFL, os dados foram comparados com os das distribuidoras de grande porte, localizadas na região sudeste, e isso é mostrado no gráfico 9 e no gráfico 10. Então, no gráfico 9, a gente vê na barra a CPFL Piratininga e nas linhas os limites das demais concessionárias, que mostra que a CPFL Piratininga, de fato, ela, embora tenha uma consistência, é uma concessionária que opera com baixos níveis de, com altos níveis de qualidade, baixo nível de DEC e FEC. Com respeito aos indicadores individuais DIC, FIC, MDIC e DICRI, os limites são definidos a partir dos indicadores coletivos de DEC e FEC, como consta no anexo 1 do módulo 8 do PRODIST, e a violação dos limites dos indicadores individuais resulta em compensação às unidades consumidoras afetadas. A tabela 7 apresenta os valores pagos e o número de compensações efetuadas pela CPFL Piratininga entre 2012 e 2014. Então, variando aí acima de 1 milhão, na casa de 1 milhão em 2012, 1 milhão e 300, e 2 milhões e meio para 13 e 14. Então, diante do exposto que consta o processo 48.500.00.61.96 de 2014, dígito 45, e no processo 48.500.00.29.51 de 2015, dígito 01, voto pela instalação de audiência pública no período de 23 de julho de 2015 a 27 de agosto de 2015, com realização de reunião presencial na cidade de Santos, em 3 de agosto de 2015, visando obter subsídios e informações adicionais para aprimoramento da quarta revisão tarifária da CPFL Piratininga e definição dos limites de DEC e FEC dos conjuntos de unidades consumidoras à distribuidora de 16 a 2019. É o voto. Em discussão? Bom, aqui, na verdade, não é um, nós estamos abrindo uma proposta de abertura de audiência pública, né? É um valor bastante significativo, que foi puxado principalmente pela CVA, né? Você vê que é o componente financeiro que fez com que ela ficasse um valor bastante elevado mesmo depois da RTE, mas não tem, como você olha naquele gráfico, né, do custo da parcela B, você nota que a parcela B dela é um valor bastante pequeno, né, reduzido 12%, né, de um total. Cada vez mais o valor da energia e os encargos tem suplantado e forçado esse valor para cima.
Outro ponto que eu acho que é importante é mostrar as compensações efetuadas pela CPFL Piratininga. Você vê que o valor é uma empresa relativamente grande e o valor de compensação é baixo. Ou seja, isso mostra que a empresa ela tá cumprindo os seus limites, né? Ela tá dando uma qualidade bastante satisfatória de energia aos seus consumidores. Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. E proclamo que a diretoria decidiu pela instauração de audiência pública no período de 23 de julho a 27 de agosto de 15, com a realização de reunião presencial na cidade de Santos, em 13 de agosto de 15, visando obter subsídios e informações adicionais para aprimoramento da 4ª revisão tarifária da CPFL Piratininga e a definição dos limites DEC-FEC dos conjuntos das unidades consumidoras e da distribuidora, no período de 16 a 19. Próximo item.